bebam mais. Uma maneira diferente de fazer negócio. Daí, galerinha no Brasil, estamos chegando aqui nesse lugar lindo, maravilhoso, onde eu tive a oportunidade de ver nascer essa companhia maravilhosa, que é a Bebom Mais. Estou chegando aqui na sede, em Cascais. Minha querida Bebom Mais, estamos aqui, ó, galera. Olha aí, nossa Bebom Mais aí, vim fazer uma visita aqui pro nosso CEO. Olha o Jorge aí, ó. Chegamos, galera. Estamos aqui, ó. Ó, lugar lindo, hein? Nossa Bebom, você é nossa Bebom. Grande galera do Brasil, África, Europa inteira, Estados Unidos, como prometido, tô aqui com o nosso CEO hoje, véspera de feriado, mas na Bebom não tem feriado, né? Esse cara é um guerreiro, tenho aprendido muito com ele. Olha o trabalho que esse cara fez aqui nessa empresa maravilhosa. E ele vai deixar um recadinho, passei por aqui para fazer uma visita, que eu tô em turnê pela Europa, África. Nosso presidente, manda um abraço pro nosso presidente lá no Brasil, para toda a rede no mundo. E pessoal, para toda a rede do mundo, venham nos visitar. Nós temos cá a porta aberta a funcionar como nunca e temos a maior rede do mundo. Um abraço, pessoal. E é isso aí, grande. Esse é o nosso querido CEO Jorge. Faça como ele falou aí, saia da sua linha de conforto e venha trabalhar e fazer a diferença com a gente. Beijo no coração. Ernesto, Edson Júnior, Dorinha Leão, Humberto Duran, tamo aqui, ó. Faça isso, duplique isso para o mundo, galera. Beijo no coração, tamo junto. Diretamente da nossa sede em Portugal, hoje, terça-feira, eu tô no fuso horário, quarta-feira, véspera de feriado. Beijo, fui. Presidente, Dr. Paulo, tamo junto, fazendo um trabalho com a revista Bebom News aqui. Extraordinária, essa revista tá invadindo o mundo. E você, já pegou a sua? Entra no seu back office aí, procura o Fábio Vascarena e solicite sua revista, tá bom? Beijo no coração, tamo junto. Bebom Mais, uma maneira diferente de fazer negócio.